E aí, pessoal? Bom, no vídeo de hoje vamos falar cinco condutas que faz você perder dinheiro e que 90% das pessoas cometem ou já cometeram na vida, nesse mundo da musculação. Pessoal, sempre lembrando, se você quiser ter eu como professor, estou mudando um pouquinho para o pessoal, porque eu sempre falava me ter como professor, o pessoal, opa! Então, se você quiser ter eu como professor, basta acessar leandrotwin.com.br. O trabalho é todo online e eu agradeço a confiança. Qualquer dúvida é só mandar lá pelo site, certo? Vamos então para cinco condutas que fazem você perder dinheiro na musculação e que 90% comete ou já cometeu esse tipo de erro. Primeiro, cafeína é cafeína. Esse é o mais básico de todos. As pessoas pegam um termogênico importado, entre aspas, né, um rótulo abrasileirado, um produto que é gringo, mas que veio para o Brasil e está escrito lá atrás 420 miligramas de cafeína, 60 cápsulas e custa 200, R$ 300. E aí o vendedor da loja de suplemento vem e fala assim: não, não, é porque a fórmula ela é importada, só que no rótulo eles colocam só cafeína. Pessoal, se acontecesse isso e você conseguisse provar isso, essa indústria fecharia as portas, o dono dessa indústria iria responder um processo, ele poderia ser preso por crime à saúde pública. Agora eu te pergunto, você acha que uma pessoa que é um capitalista, ele vai ter interesse de te ajudar a ponto de arriscar a sua própria vida e toda a sua, todo o seu recurso financeiro? É óbvio que não. Então, se tiver escrito que é só cafeína no rótulo, é só cafeína que vai ter ali naquele produto. Seja ele um pré-treino, seja ele um termogênico. Cafeína por cafeína, pague o mais barato que você encontrar. Leandro, onde você indica uma cafeína? Dá uma olhada na cafeína da Growth Suplementos. Mas não precisa comprar lá. Eu só quero que você tenha uma ideia de preço, de quanto custa uma cafeína. Se você achar uma mais barata do que a Growth, com qualidade, pode comprar. Porque, Diegão, repita comigo, cafeína é cafeína, certo? Então, eu estou te indicando o local, mas você vai procurar o melhor local para você, longe de mim, forçar a venda. Segundo, coisas que prometem demais. O Diego sabe, quem me acompanha há mais tempo sabe. Leandro, quanto de resultado eu vou ter na sua consultoria? Não sei, não conheço você, não conversei com você, não conheço a sua genética, não tenho bola de cristal, tenho diploma, são coisas diferentes. Então é impossível eu prometer para você o quanto você vai ganhar, é impossível. Quem prometer para você o quanto que você vai ganhar ou perder, já desconfie, porque tá querendo te enrolar. Ou é uma pessoa muito sem noção do que é um processo fisiológico. Então, esse é o segundo erro. Promessas demais. Onde prometer demais, onde prometer muito certinho, tantos quilos em tantos dias, com tantas séries, com tanto de suplemento. Não, vai dar errado. Você pode até ter resultado, mas exatamente aquilo ali, se você descobrir alguém que acertou, faça uma denúncia, porque com certeza se trata de um extraterrestre, uma pessoa com poderes sobrenaturais, Deus encorpado nele, alguma coisa tem de errado, beleza? Então, cuidado com promessas demais. Número 3, suplementos com uma fórmula cheia, mas vazia. Aí você vai falar: não entendi, a fórmula é cheia ou é vazia? Os dois. Você vai pegar o rótulo de tal produto e vai olhar e vai falar: olha, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 291, 292, 293, 294. Então eu falei aqui, agora aqui até 300, não teve edição nenhuma, tá, gente? Só que tem o quê? 1 miligrama de cada um. 1 miligrama de cada substância dessa. Ou seja, tem tudo, mas não tem nada. Então, por que que isso acontece? Porque quem é leigo não sabe a quantidade de cada um. Se eu falar para você que eu tenho aqui um produto que tem whey concentrado, isolado, hidrolisado, creatina, BCA, glutamina, ZMA, multivitamínico completo de A a Z, glutamina, L-carnitina, e tudo isso você compra de mim? Se eu falar que é R$ 50 o produto, você fala: compro. É, mas tem tudo. É só tomar. Tá, mas aí tem 1 grama de cada whey, cada vitamina vai ter ali por volta de 1 micrograma, ou seja, não vai fazer diferença nenhuma. Nenhuma, Leandro, nenhuma. Então, muito cuidado com esses produtos que têm a fórmula muito cheia, mas não tem quantidade de cada nutriente ali que vai te ajudar. Então, como é que eu vou descobrir isso, Leandro? Porque aí você fala, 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 eu também não sei.
você vai pegar o nutriente e vai procurar o nome dele no Google. E vai verificar, normalmente vai ter ele de forma isolada. Então, por exemplo, o BCA, tem BCA nesse pré-treino? Sim, aí você pesquisa quanto de BCA é o ideal. Ah, é 0,3 miligramas por quilo. Ou seja, um cara de 100 quilos precisaria de 30 gramas. Quanto tem? 1 grama. Já não é relevante. Ah, eu vou pegar agora aqui o zinco. O zinco tem 1 miligrama. Aí você procura o zinco e fala, ah, uma dosagem legal do zinco é 20, 30 miligramas por dia. Já não dá para contar com ele. E aí você vai descobrindo e vai correr dessas furadas, que normalmente esses produtos têm tudo, mas não tem nada, mas o preço é salgado pra caramba. Então fica de olho. 4, para só não falar que eu ataco os suplementos. Profissionais ou profissionais entre aspas que passam suplementos demais. Por que que isso faz você perder dinheiro? Ainda que possa te trazer resultados. Porque veja só, se um profissional te passar um monte de suplementos, mas muitos mesmo, você já vai entender que ou a dieta dele é deficiente ou você é uma pessoa muito diferente, a sua rotina é muito especial. Aí você fala, não, mas eu falei para ele que eu posso comer o dia inteiro, que eu gosto de todos os alimentos, que eu não tenho muitas dificuldades, e o cara vem e te passa 6, 7, 8 suplementos para tomar, né? Você mais toma pó e cápsula do que come comida. Então você já percebe que há ou uma desinformação por conta desse profissional, ou ele tem algum esquema com alguma indicação em que ele vai ganhar uma porcentagem, que infelizmente acontece bastante. Então, se você pegar uma dieta que for forrada de suplementos, desconfie, porque a chance de você perder dinheiro é alta, ainda que te promova os resultados. Mas Leandro, se vai me promover resultados, então dane-se. Sim, mas se você pode ter o mesmo resultado com um ou dois suplementos, por que você precisa de 8? Sendo que não vai te ajudar nada no seu dia a dia. Não, eu posso sentar, posso comer, posso fazer tudo certo. Para que eu estou gastando R$1.000, sendo que eu poderia gastar R$150? Então, aí está a quarta dica, meu amigo. E a quinta dica, Diegão? Eu já tô rindo já. Qual que é a quinta dica para economizar dinheiro? Eu tô rindo. A quinta dica, eu vou fazer um jabá. Com vossa permissão, eu vou fazer um jabá, mas não é um jabá desonesto. Porque eu penso assim, Diego, se eu tenho um serviço e cobro por ele, mas eu promovo resultados, o resultado que eu promovo no aluno é mais barato do que o que eu cobro. Entende? Porque eu já cansei e canso, né, entre aspas, claro que eu adoro isso, eu nunca canso, mas de pegar alunos e dar uma boa orientação e ele falar, Leandro, estou economizando R$200 agora, eu estou pagando você e está me sobrando R$200 no bolso ao invés de tudo aquilo que eu fazia, porque eu comprava alimentos caros que não precisava, comprava suplementos que não prestavam, pagava uma academia cara, mas não tinha resultados. Então, perdoe pelo jabá, mas ele é muito honesto, né? Se você acha que eu estou falando isso só para vender, saiba que você está enganado. Eu estou falando isso para promover a minha carreira, sim, lógico, porque quem não quer ter um sucesso profissional, mas eu tenho certeza que eu vou ajudar quem me contratar, né? E tem aluno meu assistindo? Por favor, coloque nos comentários. Leandro, estou pagando pela sua assessoria e não está valendo a pena. Fique à vontade, certo? Aqui não vai ter nenhum comentário bloqueado, ocultado, nada do tipo. Se você não gostou da minha consultoria, coloque aqui nos comentários. Mas se você gostou, peço a sua ajuda. Coloque aqui nos comentários se você gosta do meu trabalho ou não, de forma totalmente espontânea e despretensiosa. Leandro, mesmo assim eu não estou devidamente convencido. Entra no site leandrotuim.com.br, o link está na descrição. E aí, Floquinhos, chegou? Vem? Já vem para gravar já. Chegou aqui o meu amigo Floquinhos para gravar comigo. Entrando no site, você já acessa lá Meus Alunos, que é o meu álbum de evoluções dos alunos. Eu já perdi a conta de quantos alunos tem lá, mas eu acredito que tem cerca de mais de 250 evoluções. Aí eu pergunto, se deu certo com 250 pessoas que seguiram, por que que não vai dar com você, né? Então é uma pergunta que eu tenho e ainda não foi respondido, porque todo mundo que segue tem resultados. Sou o melhor do mundo? Sou o único do mundo? Não. Mas sou uma opção que posso garantir para você? Posso. Se em 30 dias você não estiver satisfeito, eu devolvo o seu dinheiro. Isso daí é padrão meu. Beleza? Então é isso, pessoal. Coloque aqui nos comentários se você já desperdiçou o dinheiro em algum momento, se você já fez algo errado. E outra, eu não vivi todas as situações do mundo. Então, se você lembrou de algum outro, Leandro, já perdi dinheiro assim também. Escreva aqui nos comentários que eu estou de olho. Beleza? Um abraço e até a próxima.